se aí, devotos! Temos mais um Na Lata com o Rap Show. Vídeo de opiniões sempre sobre temas mais polêmicos, sempre sobre situações mais... Caóticas do nosso mundo da bola, e vamos falando sobre o nosso querido galão da massa. Mas antes, se você é novo aqui, se inscreva aqui no canal Vinegra. Afinal de contas, é um canal de conteúdo galo. Falamos do galo de manhã, de tarde, de noite, com muita informação e conteúdo dedicado a você. Claro, vou pedir a gentileza do like, deixe seu like aqui e colabore para o crescimento do canal Vinegro. Agora sem mais delongas, bora para o vídeo? Bora lá, né, galera? Na Cara de hoje tá aí, ó. Por que o Eixo quer destruir o Galo, cara? E um destruir, entre aspas. Afinal de contas, não são todos os jornalistas, não são todos do Eixo que querem isso daí. Mas se vê um complô grande. Então vamos começar dando um pequeno resumo da ópera aqui, antes da gente entrar no tema e, no, e, e na questão. Bom, a primeira coisa que eu tenho a dizer a vocês é o seguinte. O Eixo, ele vem batendo no Atlético sistematicamente há algum tempo. Todos os times. E no Eixo, a gente não confabula aí... Ele entre Que é uma aliança entre Rio e São Paulo Não É apenas o pessoal do Rio defende o Rio O pessoal do, do São Paulo defende o Galo Alguns de vocês vão dizer assim pra mim Mas Rap Show, os mineiros também defendem aqui Só que a diferença é o seguinte O alterosa Esporte Ele mal passa em Minas Gerais toda não é mentira, acho que Minas Gerais passa toda. Mas não é um programa de conteúdo nacional, não é uma resenha esportiva. Quando você vai falar do Alterosa Esporte, por exemplo, você está tratando dos times de futebol de Minas, ponto. Mas quando você vai fazer os programas nacionais que você vê no Esporte TV, na ESPN e no Fox Esporte, eles sempre estão tratando da coisa em âmbito nacional. E aí, rapaz. Tanto Belo Horizonte, Porto Alegre, Paraná, Fortaleza, Salvador e todas as maravilhosas outras cidades do Brasil, sempre vão ficar de fora. Sempre vão ter um tempo mínimo. Sempre vão ter um trecho, como a gente pode brincar que é um shortzinho dentro do programa, né? 59 segundos, um minuto, dois minutos e um programa de duas horas, né? Você pega esses programas, praticamente eles discutem simplesmente a questão. E aí você vem, depois de explicar, simplesmente discutem a questão Rio. São Paulo, Flamengo, e aí depende. Por exemplo, a ESPN pega mais São Paulo. Já a Fox Sports pegava mais o Rio. Onde são suas sedes, né? Aí, e, por exemplo, Sport TV, mais o Rio. E aí você me pergunta, tá, Rap Show, mas por que, que querem destruir o Galo? Por que que sempre estão falando mal do Galo? Por que não procuram se informar do Galo? É muito simples. Tudo que é diferente assusta muito, cara. Se você pegar a sua própria vida há 15 anos atrás, eu tô com 35. Se eu voltar 15 anos atrás, eu tinha 20 anos. Há 20 anos atrás eu tinha uma visão do mundo, tudo que era muito novo me assusta até hoje, talvez um pouco. Só que esses caras não é só porque o Atlético é o, vamos chamar, o novo meteoro que está passando no céu, ou é a nova ascensão, o novo império do, do futebol brasileiro. Não é só por isso que nós somos novos. Também há um outro motivo, e este motivo sim é o um motivo mais forte, e sim, esse motivo é o que destoa, é o que abaixa o nível da discussão. Que é o medo de perder a boquinha. Esse é o grande problema. Quando você vê uma ascensão de um time que é fora do estado, que esses caras falam, como eles não estão lá, a boquinha para alimentar com notícia, a boquinha para poder alimentar o cacife das próprias emissoras, começa a diminuir. E detalhe. Por que, que aquele jornal, aquele, aquele programa de TV que está baseado, vamos colocar a exemplo, no Rio de Janeiro, que tem tudo ali, os jornalistas moram ali, tudo é trabalhado ali, vão querer dar ibope para um time fora do seu? O time que eles não vão poder estar tá no CT todo dia, não vão, vi, vão viver o métier da jogada todo dia. Por que vão perder também o poder? Pare para pensar qual é o motivo que a CBF ainda está no Rio de Janeiro. Não há motivo plausível. O futebol carioca há tempos. Não é um futebol que comanda, não é o um futebol que coordena, não é um futebol que faz a real diferença no Brasil. O Flamengo voltou a começar a disputar e ficar gigantesco financeiramente agora. Teve um período nos anos 80 que foi graças à dona Rede Globo, com todo o império ajudando ao crescimento novelas, aquela coisa do malandro carioca. Já os times de São Paulo eram pelo poder aquisitivo mesmo, financeiro, conseguiam formar grandes equipes. E aí o Atlético, Cruzeiro, Cruzeiro, Grêmio, Internacional, né, o próprio Bahia, Curitiba, em 80, e eu por fora martelando ali, enfim. Então, o grande problema que eles querem realmente destruir é para não ver uma nova ascensão de um grande time. E esse time na qual eles não controlam, esse time na qual não tá na província deles. É tudo relacionado a isso aqui, ó: dinheiro e interesse, poder, cara. E quanto mais poder você tem, mais complicado é você abrir mão dele. Sabe? Existe uma, uma, uma ideia, um, né, que até foi colocado, é um ditado, que não é um ditado que veio dali, mas foi colocado em Game of Thrones, é onde você acredita que está o poder. O poder está no rei? O poder está na religião? Ou o poder está em quem tem as armas, né? Então existe esse ditado aí, então o poder está onde você acredita. Então o que, que esses caras? Esses caras acreditam fielmente que o poder tem que se concentrar ali ou no Rio ou no São Paulo. Entenda bem, não é uma aliança entre os dois, os dois apenas se respeitam, porque sabe que os dois têm muito poder. Essa é a verdade. Então, num resumo da ópera simples é a ascensão do Atlético, uma ascensão do Grêmio é muito perigosa para esses caras que detêm o poder. É muito perigosa e principalmente porque o dinheiro da TV que foi sempre o que comandou o futebol vai continuar tendo importância para todos sempre. Na né? Europa o a, a dinheiro de TV ainda coordena muita coisa, mas o dia a dia do estádio vai só crescer. As vendas vão só crescer para a Europa. Você consegue trabalhar produtos digitais. O Atlético vende mais camisas, senhoras e senhores, em valor de faturamento, que a grande maioria dos times do Brasil tem patrocínio. Se você pegar e tirar os patrocínios camuflados, como o da Crefisa, que é uma injeção de dinheiro, além do que realmente a camisa vale, hoje o Atlético tem 42 milhões de patrocínio. Proporcionalmente em tamanho de torcida e tudo, é o maior patrocínio do Brasil. E nenhum patrocínio inflável. A MRV não paga ao Atlético 25 milhões para estender a marca no manga. O BMG não paga ao Atlético 40 milhões para estender a marca aqui. O BMG paga o preço justo. A MRV paga o preço. É de... todos os preços de mercado, se assim pode dizer. Ah, mas os mecenas estão ajudando ao Atlético. De... É uma outra história. É um filantropo que, num certo momento, já bilionário um dos homens mais ricos da América Latina, que num certo momento olhou para falou, pô, eu gosto tanto desse time, eu poderia ajudar a organizar isso aí, eu acho que dá para fazer, dá para fazer um negócio para organizar, colocar direitinho. E aí o que que eles fizeram? O que que eles resolveram? Colocaram lá pessoas inteligentes na administração. Então, o eixo tem o intuito de, aspas, destruir o Galo, porque não quer um novo time na ascensão do futebol, porque isso prejudica os negócios, isso prejudica o poder, isso prejudica eles, então é por isso que quando o Atlético Paranaense pega e rompe com a Globo, é tão perigoso para eles, porque peraí, aquele time tá sobrevivendo, disputando títulos, é um time desse tamanho, o Atlético Paranaense em torcida, não tem uma torcida grande, desse tamanho, que recusou a mim, a poderosa dona Globo, que recusou passar os seus jogos na TV, que ah, peraí, como é que vai funcionar isso, como é que eu vou caminhar com isso, eu não vou dar conta. Conseguem compreender o, o grande problema que esses caras do eixo têm na mão? Você pega, por exemplo, uma TV igual a dos próprios Silvio Santos, não vão fugir, não. Eles vão passar o Ibope lá para São Paulo, o Ibope é medido por lá, então eles não querem saber de jogo de um Atlético e River Plate. Eles preferem passar o Palmeiras e São Paulo. Será que um, um, um Atlético, ascensão, líder do campeonato, bombando? Não daria mais ibope a Brasil, a nível Brasil, Atlético e River Plate com Palmeiras e São Paulo? Será mesmo? Então, assim, é tudo uma questão do poder, meus queridos amigos. Então, esses caras querem destruir, querem avacalhar, querem desinformar você, torcedor, tudo pra poder, sabe o quê? Falar assim, ó. Oh, Lá é tudo falcatrua, lá tá tudo errado, lá tem que ser vigiado, são favorecidos, igual o outro lançou e pelo por arbitragem, são favorecidos por outros para poder tirar a verdade, que é uma boa administração, uma ascensão de um novo jogador no, da politicagem do futebol brasileiro, como o Grêmio também já está lá e tá batendo e tá sempre lá, primeiro ano que o, o Grêmio tá ruim, mas vários anos bem, e é por isso que Atlético, Internacional, Atlético Paranaense, Curitiba, Botafogo sabe? E ah, o Botafogo tá lá no eixo, mas é excluído. Santos também é muito excluído. Bahia, Fortaleza, tem que se juntar para poder ter uma força maior para esse para não ter mais o impedimento e a ascensão desses times. O Bahia tá muito bem organizado. O Bahia que ainda não conseguiu ainda fazer tudo virar dinheiro, mas é um time organizado. E a ascensão incomoda muito. E é por isso, agora para resumir de forma simples para você, é o eixo não quer que o Atlético tenha uma ascensão, pois vai tirar aspas, o poder deles, e aspas mesmo, porque não é um poder real o poder deles de comandar o futebol e também deles não serem mais o foco. Eles lá, ó, o, o, o foco dos patrocinadores, o foco da mídia, o foco né, do, do, das pessoas hoje da internet, né? Vão estar aonde? Com todos os olhos aqui. E não mais nos seus queridinhos. E aí perde dinheiro, perde poder e perde tudo. Essa é a minha opinião. Gostaria que você comentasse aqui embaixo. Um grande abraço para você. Amanhã nós estamos de volta aí com mais vídeo de opinião, cada de um tema diferente. Fiquem com Deus, beijo grande e fui!